amanhã que não, vai maquiar? Não, vai ser agora porque eu já liguei a câmera. E aí, beleza? Tudo bem? Tranquilo. Seu nome? Samira. Qual estúdio? É... Handzinho, Tatu. Onde é que fica? Fica em Irajá. Bacana. Shopping Via Brasil. Quem tatua lá? Fica eu, a Erika e o Rodrigo. Você? É, tudo bom? Erika. O Rodrigo estará aqui amanhã. Legal. Vocês vão colocar tatu pra concorrer? Vamos sim. Quais categorias? A Old... É o tradicional, o Rodrigo talvez realismo, só com ele amanhã. Legal, bacana. Fala um pouco de estilo, o que a galera curte mais fazer no estúdio? Geralmente, assim, é mais comercial. Trabalhos comerciais, que dá pra fazer rapidinho. Comercial também tem trabalhos longos, mas é o que tá na moda, né? É, fora isso, às vezes a gente atende uma clientela que tem um estilo mais diferente, né? Old ou tradicional também. Bacana. É bem variado. Bom, endereço do estúdio, contato de internet? É Avenida Itapera, número 500, Shopping Via Brasil. Legal. O telefone 3362-6445. Bacana. Valeu. Obrigadão. Nada. Valeu.